الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد meus queridos e amados irmãos, consta no livro de Imam al-Bukhari رحمه تعالى حديث de سيدنا أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وأرضاه quando fala acerca da viagem do Isra do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ele diz que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "Falamma marartu ala Musa alaihi salam", quando eu passei até onde estava Musa alaihi salam, faqala Musa disse para mim: "Madha amaraka rabbuk?" O que é que o teu Senhor te recomendou? O que é que foi ordenado para que você fizesse? Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam respondeu a Sayyidina Musa, disse: "Amarani Rabbi 50 salah fi kulli yawm wa layla." O meu Senhor ordenou para que eu cumprisse 50 salatis durante a noite e durante o dia. Sayyidina Musa alaihi salam disse para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Inna ummataka lan tastati'." Saiba que o teu povo não irá conseguir cumprir com 50 salatis. Depois ele disse: "Inni qad jarrabtu an-nasa qablak." Numa outra narração ele disse: "Wallahi inni qad jarrabtu an-nasa qablak." Eu juro por Allah que eu tenho experiência de outros povos antes de ti. وَإِنِّي قَدْ عَالَجْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ أَشَدَّ مَعَالَجَ. E eu tive péssimos momentos com os filhos de Israel. فَاسْأَلْ أَوْ فَرْجِعْ إِلَى رَبِّكَ فَاسْأَلْهُ تَخْفِيفِ لِأُمَّتِكَ. Peço que voltes para o teu Senhor e peças que Ele diminua esses salatos para o seu povo. O importante que nós queremos frisar neste hadith é o que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam falou que Musa disse: "Inni qad jarrabtu an-nasa qablak." Eu tenho experiência de outros povos. Usar a experiência. O que significa? O Islam recomenda que você respeite, escute, ouve aqueles que têm, ouça aqueles que têm experiência em qualquer ação, qualquer ato. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam não desprezou a opinião de Sayyidina Musa e lhe disse: "Inni qad jarrabtu an-nasa qablak." Eu tenho experiência de outras pessoas, de outros povos antes de você. E nós como muçulmanos, em qualquer que seja a tua área, você deve dar ouvido a pessoas que têm experiência. Você não pode desprezar os experientes, pois o Sagrado Alcorão, de uma ponta a outra, se você ler, Allah fala de povos antepassados, povos que nos antecederam. E todos esses povos, de boa forma, ou de forma virtuosa, ou pecadora, para que você ganhe experiência. O que os outros fizeram antes de ti. O que os outros viveram na crença antes de ti. Então, a tajriba, a experiência, é algo que você tem que tomar com duas mãos. E seguida na Musa, disse para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Inni qad alajtu bani Israel." Eu tive maus momentos com bani Israel. E Allah relatou esses maus momentos. Dentre os maus momentos foi aquilo que aconteceu com aquele povo que vivia à beira do mar, que é conhecido como o povo do sábado. O povo do sábado, Allah fala isso: "Was'aluhum anil karyati allati kanat khadirat al-bahr." Pergunta a eles se eles sabem acerca daquele povo do Bani Israel que vivia à beira do mar. O que é que ele fez? "Iz'aduna fi sabt." Esse povo transgrediu o sábado. O muçulmano tem que pensar sexta-feira. Existiram povos que pediram a Allah subhanahu wa ta'ala, disseram para Musa alayhi salam: "Nós somos pescadores, nossa vida, nossa tarefa é pesca. Ô Musa, Allah nos deu um dia
para a gente somente dedicar para Allah subhanahu wa ta'ala. Não iremos pescar, não iremos nos dedicar à pesca, nem nada, senão para adorar Allah. Musa disse para eles, alaihi salam, tem certeza o que vocês estão a pedir a Allah? Vocês querem um dia somente para adorar Allah? Seguidina Musa, alaihi salam, disse para eles, meu povo, o melhor dia que vocês podem escolher para adorar Allah é a sexta-feira. E eles disseram, não, na nossa escritura é de que Allah subhanahu wa ta'ala construiu o céu ou criou os céus e a terra em 6 dias. E esses 6 dias eram um sábado, o sexto dia era um sábado. Então nós queremos que seja sábado, o dia somente para adorar Allah. Musa alaihi salam disse para eles, tenham certeza o que vocês estão a fazer. Não podem fazer outra coisa depois de pedirem a Allah. Para mim o melhor dia é sexta-feira. Allah disse para seguidina a Jibril alaihi salam, vai dizer a Musa, não dá eles a sexta-feira, deixa eles com o sábado. E assim seguidina a Musa deixou eles com o sábado. Não tinham que pescar, senão acordou. Todos tinham que ir entrar no templo somente para adorar Allah. Trabalho não há. Eu, muçulmano, quando ouço essa história do Sagrado Alcorão, lembro-me na sexta-feira quantas pessoas não conseguem ter um dia para adorar Allah, mesmo assim não conseguem. Allahu Akbar. Seguidina Musa alaihi salam, quando deu eles no sábado, Allah subhanahu wa ta'ala testou esses muçulmanos. Por isso existem hoje muçulmanos que todas as sextas-feiras vêm atrasado. Ou não fazem nada de vez, não conseguem chegar à mesquita. Allah, quando nos fala tajriba, ganhar experiência, o que é que pode acontecer contigo, é exatamente para isso. Porque você não é o primeiro que foi dado sexta-feira. Existiram outros que foram dados um dia como sábado. E Allah concedeu nós a sexta-feira. E eles na sexta-feira faziam o quê? Dedicavam adoração a Allah. Adoravam Allah subhanahu wa ta'ala. Mesmo assim, no sábado, aliás, estou a falar do sábado, no dia que eles fossem à pesca, noutros dias, eles tinham que ensaiar muito para conseguir sequer um peixe. E no dia que eles não fossem pescar, que era o sábado, os peixes vinham até a margem. O negócio vem até a tua margem. No dia da sexta-feira, você tem muitas boladas. É verdade. Você tem muitos negócios para fechar. É verdade. É exatamente o relógio que corre muito na sexta-feira. É verdade. É exatamente isso. O tempo não tens na sexta-feira. O Bani Israel, sábado, peixe vinha até em casa deles. Peixe. Porque Allah sabia que peixe, você não será pescado por ninguém. Esses não adoraram Allah. E eles ficavam a olhar para o peixe, que chegava até o pé da... Mas não podiam pegar o peixe. Porque domingo tinham que voltar à pesca. E na pesca tinha que ser difícil para você apanhar um peixe. Tem aqueles inteligentes. Então vamos lá montar uma rede na sexta-feira. O peixe chega, entra na rede e no domingo a gente recolhe. E o peixe entrava na sexta-feira ou no sábado, entrava à noite, eles montavam na sexta rede. Sexta-feira, peixe, fum. Sábado, tom, cheio de peixe. E eles só controlavam, está a entrar peixe, está a entrar peixe, está a entrar. Domingo, recolhiam todo o peixe. Perguntavam-lhes, esse peixe que vocês apanharam quando? Não, estamos a tirar agora hoje domingo. Mas entrou quando? Entrou no sábado. É exatamente tajriba. Você como é que olha para o teu dia da sexta-feira? Você começa a inventar tantas desculpas usando o nome de Allah para cometer pecado. Dia da sexta-feira, Allah fala no Sagrado Alcorão, Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'ati fas'au ila dhikrillah wadharu. Sabe o que significa? Abandonai os negócios. E nós, é a coisa mais difícil de abandonar, é o negócio. Naquele dia, podemos abandonar a sexta-feira, mas não o negócio. E isso começou assim com o tempo do Bani Israel. Pescavam, tinham tudo. Mas aí, algumas pessoas sabiam que esse peixe era haram. Era um peixe de quando? Era um peixe de sábado, era haram consumir. Não tínhamos que consumir esse peixe.
Mas os outros, quando iam no dia seguinte, rolavam muito para conseguir um peixe. Então a solução era o quê? Fazer o mesmo que aqueles outros faziam. Então o povo de Bani Israel começou, todos eles começaram a montar redes nas sextas-feiras. No mercado, as pessoas tinham medo de consumir aquele peixe. Mas um disse, não, peixe só vem do sábado. Será que vamos morrer por causa disso? Começou um a consumir, comprou, com medo de morrer, porque era peixe do sábado. Um consumiu, outro começou a consumir, outro começou a dizer, não. Sabe o que, que eles disseram? وَلَقَدْ كَذَّبَ مُوسَى. Musa é um mentiroso. فَوَاللَّهِ لَوْ كَانَ هُوَ صَادِقًا. Se ele fosse mesmo verdadeiro, لَا مَا تَأَخَّرَ الْعُقُوبَةُ. O castigo de Allah não havia ter demorado. Já estaríamos mortos todos nós. Não é assim como você pensa. É problema a tajriba. Allah tolera. Há pessoas que estão a ser toleradas por Allah na negligência, na desobediência por Allah, não porque Allah esqueceu-se deles. Existem bêbados que bebem, ok? E esses bêbados sabem que bebida é haram, Allah lhes tolera. Mas todos nós estamos a viver um teste. A tua saúde é um teste, os teus olhos é um teste. Todos nós, se nós olharmos, perguntar, se nós pudéssemos todos aqui nos encontrarmos 20 anos depois, íamos ver cada um já não é o que é hoje. Todos nós, se podemos nos encontrar 20 anos depois aqui, que estamos na mesquita, nos perguntar como é que você está, estava como está naquele dia? Não. Alguns vão estar sem perna, alguns vão estar sem saúde, alguns vão estar sem vida, alguns vão nem poder conseguir levantar de uma cama para adorar Allah. Você não sabe o que te espera amanhã. O dia de hoje é um teste de Allah para ti. A tua saúde é um teste de Allah. Você hoje tem peixe para adorar Allah, mas você usa por outro lado, para negligência. Amanhã você não há de ter perna para levantar. Olho, esse teu olho, usa bem hoje. É um teste, amanhã você pode ser cego, não ter ninguém para te acompanhar para a mesquita. Você estar a chorar todos os dias. Teus filhos todos já te abandonaram. Todos que vocês veem nas sextas-feiras, nas lojas, pedindo esmola, eram jovens como vocês, a maioria. Tinham mais do que vocês que estão aqui todos. Hoje, Allah lhes testou, estão assim, sem visão, sem nada, pedindo esmola. Não nasceram assim. E ninguém irá morrer assim como está hoje aqui. Não pense que Allah está nos a deixar nós de qualquer maneira. É nosso teste. Nós estamos no mundo para ser testado para o amanhã. O povo de Bani Israel desmentiu o profeta, que não há castigo, não há nada, não há de acontecer nada. E começaram a comer o peixe abertamente. Dividiram-se em três. Isso é tajriba. É para você também ganhar experiência. Ou aqueles que consumiam o peixe do sábado. Dois, aqueles que se ergueram, disseram, não, isto é haram que vocês estão a fazer. Não podem consumir esse peixe do sábado, porque sábado é um dia de adoração, não é um dia para pesca. O outro grupo é o grupo que não comia o peixe, mas também condenava os outros quando exortavam. O segundo grupo, quando se erguia para cumprir com a sua tarefa, e a qaum, o povo, por que que vocês estão a consumir esse peixe? E eles diziam, لِمَا تَعِذُونَ كَوْمًا أَلَّهُ أَحْلَكَهُمْ أَوْ مُعَذِّبَهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا. Estão a perder tempo. Por que vocês estão a exortar esse povo que Allah irá destruir? Hoje é assim. Quando você encontra alguém que é bêbado, alguém que não faz salate, alguém que está a desobedecer a Allah, quando diz, meu irmão, salate, meu irmão não bebe, o outro que está diz para ti, você é que vai lhe julgar. Por que você não deixa? Não é assim. Cada um está na dele. Quem vai julgar todos nós é Allah. Não é assim. Sem saber ele, é verdade. Seguidina, Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala já falou sobre esse tipo de pessoas. É verdade que Allah é que vai julgar as pessoas. Mas não da maneira como vocês estão a dizer que Allah vai julgar. Vocês deixam as pessoas cometerem pecado
Vocês deixam as pessoas na desobediência de Allah, então vocês, ninguém faz nada. Allah é que vai julgar amanhã. Meu irmão, há outros que falam até pior. Estão entre amigos, dizem assim: meu irmão, quem faz salat? Vamos lá fazer salat. Disseram que salat, você não pode fazer salat para as pessoas. Se você faz salat, vai sozinho, deixa as pessoas. Então salat não é para as pessoas. Onde você apanhou esse hadith? Onde você apanhou esse hadith? Explica lá. Que o salat, quem faz salat vai sozinho. Tem obrigação ele de chamar as pessoas para o salat. Aquele que vê algum mal a ser praticado, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, como disse Sayyidina Abu Bakr quando subiu no púlpito: ó meu povo, vocês leem o sagrado Al-Corão e empenham o sagrado Al-Corão ou empregam o sagrado Al-Corão em lugares impróprios. Eu escutei o mensageiro de Allah dizer: ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum, ó vós crentes muçulmanos, cuidai a vós próprios, vossa fé. La yadurrukum man dalla idha hdadaytum, não serás prejudicado por aquele, não serás prejudicado por aqueles que estão distraviados do caminho certo, se vocês estão orientados. Isso significa, depois de terem exercido a sua função de proibir o mal e exortar o bem, que significa, você primeiro precisa fazer o quê? Orientar as pessoas. Até o familiar bebe, conhece alguém que bebe, você fala. Conhece alguém que não faz salat, você fala. Porque o pecado dele vem para ti também. Por isso o povo de Bani Israel, Allah fala que só salvou um. Allah, quando trouxe o castigo, aqueles que comiam e aqueles que não falavam foram castigados. Já viu? Esse que bebe, esse que não faz falar, quando aparecer o castigo, é para ti também, que você que não fala. Só será salvo aquele que fala e faz. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos conceda tawfiq, hidayah, tawfiq, inshallah. Assalamu alaikum.